Seja bem-vindo a este canal da playlist Duelos Animais. Hoje falarei sobre um vídeo que vinha sendo bastante pedido nos comentários dos vídeos já postados e que de fato tende a gerar polêmica, e veremos a seguir o porquê, pois hoje falaremos do grande símio entre os grandes que, embora entre os mais inteligentes, também tem a maior propensão à selvageria e agressividade, o chimpanzé versus o cão símbolo turco de pastoreio, o cangal, que ajuda a proteger rebanhos contra animais selvagens, onde alguns deles também são utilizados em combates. E agora, quem se sagraria o vencedor desta batalha? Descubra neste vídeo. Mas antes, não esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sininho para ser notificado dos próximos vídeos. E é claro, também, depois de conferir outros vídeos do canal relacionados a este tema e também outros animais. Para podermos dar um veredito, vejamos os itens mais relevantes acerca desta batalha. Tamanho e peso. O cangal tem uma altura relatada com cerca de 78,78 cm para os machos e um peso médio com cerca de 47,6 kg, com um peso considerado mais alto de 62,24 kg. No entanto, existem algumas variações, onde alguns cangais são rústicos e pesados, podendo ultrapassar os 70 kg e os 90 cm de altura na cernilha. Já o chimpanzé, chimpanzés adultos costumam ter um comprimento de cabeça e corpo variando de 70 a 95 cm, com uma máxima descrita de 1,5 metros. Os machos adultos selvagens pesam entre 45 e 60 kg. Machos excepcionalmente grandes foram relatados a pesar entre 70 e 80 kg. Como podemos observar, em matéria de pesos, eles podem ser aproximados, tanto em médias como considerando grandes exemplares. No entanto, podemos notar comparativamente a humanos que o cangal tem seu peso melhor distribuído em tamanho, com o chimpanzé sendo mais compacto, algo que talvez pudesse favorecer o cão no quesito alcance. Por isso, neste item, ponto para o cangal. Força bruta. Este item tem certa dificuldade de ser avaliado, devido aos métodos diferentes que cada um dos animais executa para tal força. O chimpanzé possui bastante força de explosão, onde as fontes mais otimistas antigas relatariam feitos que calculavam cerca de 3 a 5 homens de força, e estudos mais recentes colocariam cerca de apenas 1,5 vezes. Por outro lado, em força de tração, o cangal já foi testado a conseguir puxar até mesmo tratores. É um animal bastante forte e vigoroso. Devido a essas diferenças anatômicas, para exemplificar força e incertezas da capacidade total, o mais sensato neste item acaba se tornando o resultado neutro. Agilidade e salto. Embora o cangal seja um cão descendente do tipo mastim, ele tende a ser magro, conservando sua força, mas também possuindo itens como agilidade e salto consideráveis. No entanto, o chimpanzé, mesmo tendo um corpo mais compacto em relação ao peso, somado à força de explosão, também possui alta agilidade que pode utilizar na postura quadrúpede. E na curta distância, pode saltar aproximadamente 70 cm na vertical a partir de uma posição agachada. Embora o cangal tenha maior alcance por conta do tamanho do corpo, esta combinação do chimpanzé, neste caso, até o menor espaço que ele tem para ser acertado por conta do tamanho do seu corpo, poderiam favorecê-lo aqui. Por isso, neste item, ponto para um chimpanzé. Força da mordida e dentição. A fim de buscar encontrar unidades de medidas parecidas, temos estimadamente que o chimpanzé morderia com cerca de 400 psi ou libra-força por polegada quadrada. Já o cangal, com cerca de 743 psi. Já em matéria de dentição, o cangal também tenderia a levar vantagem, por conta dos dentes carniceiros, típicos da ordem carnívora, enquanto o chimpanzé teria uma dentição voltada à dieta onívora, embora ele possua os caninos, que também são perigosos. Ainda assim, neste item, ponto para o cangal. Mãos e braços. Uma vantagem que de fato o chimpanzé tem,
poderia utilizar em conjunto com a sua agilidade as mãos para agarrar e os braços para se envolver e tentar imobilizar ou evitar a boca do cão, agarrando as costas ou o pescoço do canídeo, por exemplo, para posterior aplicação de mordidas. Portanto, neste item, ponto para o chimpanzé. Inteligência. Embora o Kangal seja um canídeo inteligente, por conta de ter que lidar contra animais selvagens querendo capturar ovelhas, por exemplo, não podemos comparar esta inteligência com a de um grande primata, um dos animais mais inteligentes do mundo, capaz de utilizar ferramentas, inclusive, e tentar utilizá-las em batalha, caso achasse algum pedaço de pau, por exemplo, algo que, em teoria, poderia favorecê-lo aqui. Por isso, neste item, ponto para o chimpanzé. Pele. Como já mencionado, em alguns outros vídeos deste canal, a pele dos primatas é mencionada a ser fina e pouco escassa. Embora o chimpanzé tenha bastante pelos, a sua pele é pouco elástica e com isso também é mais suscetível a cortes. Por outro lado, a pele do Kangal, principalmente perto do pescoço, tende a ter uma soltura típica dos cães molossos. É uma pele com maior elasticidade do que a do primata, embora, é claro, também possa ser cortada. Porém, em termos de primeiros golpes ou contatos, tende a levar alguma vantagem. Por isso, neste item, ponto para o Kangal. Resistência e velocidade. O chimpanzé, embora não pareça, pode correr a 40 km por hora na postura quadrúpede. Porém, seja para corrida ou um combate mais prolongado, seus músculos de contração rápida tendem a cobrar um preço, a resistência. O Kangal pode ultrapassar a velocidade do chimpanzé, mencionado em algumas fontes a poder correr até 56 km por hora. Porém, com o diferencial de poder manter uma velocidade estável por mais tempo. No caso, não somente uma velocidade utilizada como exemplo, mas também num prolongamento de combate, tendendo a possuir maior estamina. Por isso, neste item, ponto para o Kangal. Técnicas. O chimpanzé é, entre os grandes primatas, o com a tendência mais agressiva, principalmente entre a própria espécie. Ele também caça ocasionalmente, geralmente animais bem menores do que ele. Muitas vezes essas brigas violentas e as caçadas são definidas em grupos. Por outro lado, embora seja um animal selvagem, sua experiência em lidar contra um predador de porte equivalente ou maior e ainda sozinho pode ser colocada em xeque, visto a ausência de informações, e isso talvez seja o que geraria maior margem para discussão. Por outro lado, o Kangal, mesmo não sendo um animal selvagem, é condicionado para lidar contra animais selvagens, às vezes os confrontando, dado também ao fato de ser um animal com maior instinto de caça e matança, herdada dos lobos. Isso poderia ser um adicional a mais a favor dele aqui. Por isso, neste item, ponto para o Kangal. Conclusão. Como podemos observar na análise comparativa, teoricamente, o Kangal pontuou um pouco mais do que o chimpanzé. Considerando minha opinião aqui, de fato, a subjetividade, pela ausência de informações práticas de como o chimpanzé poderia lidar com tal oponente, gera margem para discussão, e acredito que acabem pesando contra ele. No entanto, ele não deve ser subestimado. Ao menos em termos de relatos, temos, por exemplo, possíveis casos antigos de primatas menores do que o chimpanzé que supostamente conseguiram se sobressair contra cães de combate até maiores do que eles. Para quem não assistiu, deixarei tal vídeo nas descrições deste, para ver na sequência. Porém, nestes casos mais subjetivos, eu ainda preferiria acreditar que o cão poderia envolver o chimpanzé num combate mais demorado, visto também a uma possível dificuldade que o chimpanzé pudesse ter de finalizar o cão no início do combate. Mas, não descartaria que ele pudesse fazê-lo, principalmente se encontrasse alguma ferramenta no cenário de batalha ou que não se desesperasse e pensasse em pular rapidamente nas costas do cão para tentar agarrar e morder. No entanto, em termos de favoritismo, eu atribuiria 56% de chances para o Kangal contra 44% de chances para o chimpanzé. E aí, quem você acha que venceria esta batalha?
Concorda com o resultado? Discorda? Deixe nos comentários. Também sugestões ou outras questões. Não esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho. Obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!